povo, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Mais um videozão aqui pro nosso canal, vídeo da baia. Hoje tem novidades, o pessoal tá limpando aqui a parte de baixo, vai deixar liso, limpinho, pra gente plantar mandioca, milho, abóbora, plantação de tudo quanto é jeito a gente vai plantar ali. Eu vou mostrar pra vocês agora, vídeo da nossa baia aqui, vem com a gente, vem. Aí pessoal, a maquininha tá ali trabalhando, já quase metade do terreno já tá limpo. Olha aí. Ficando bom, hein? Olha aí nossa baia. Ficando bom, hein, pessoal? Depois a gente vai encher de coisa aqui, plantar, vai ficar bom. Aí, pessoal, tô vendo a Luna latindo aqui, igual doida. A hora que eu venho ver, dá uma olhada aqui, pessoal. Ó, isso que é bom você ter cachorro, ela avisa, ó. Ó, olha aqui, ó. Ó. Tá vendo aí, pessoal? Ó, cachorro aqui tá latindo faz hora. Luna, Luna, Luna. Ó, pessoal, a cobra tá brava com ela, ó. Ó. E aí, Luna, o que que foi? Hã? O que que você tá brava aí? Tá brava com a cobra, Luna? Pessoal, é uma jiboia. Olha como ela enche, pessoal. Rapaz. Pessoal, prendi a cachorra ali porque ela tava latindo, tava com medo dela matar a cobra. Então eu tô tocando aqui a cobra. Vou levar ela ali para o lado de baixo, ali para o mato, e deixar ela seguir a vida dela. Isso aí, galera. Já peguei a cobra ali. Já joguei para o outro lado da cerca. E a cachorra tava louca para pegar ela. E como é uma cobrinha inofensiva, né? Jiboia. Ela não faz mal a ninguém. Aí já peguei ela ali com um pedacinho de pau. Já joguei para outro lado da cerca. Para não dar. Para a cachorra não avançar nela, né? Olha aí. Já tá quase tudo pronto aqui, pessoal. Já tá quase tudo feito aqui. Eu vou virar a câmera para mostrar aqui para vocês como tá ficando aqui a limpeza do nosso terreno aqui da nossa chacrinha. Dá uma olhada, deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha aí, pessoal, limpinho. Coisa linda de se ver. Só tem agora aquele monte de madeira ali que nós vai dar um jeito neles. E olha aí como tá ficando aqui. O que vocês estão achando aí? Vai dar para plantar bastante coisa, hein, pessoal? Em cima dessas montes aqui, ó. Isso daqui chama leira. Em cima dessas leiras aqui, a gente vai plantar abóbora, tá, pessoal? E no meio aqui a gente vai plantar milho, mandioca. Vai fazer um canteiro aí também. Vamos ver, né, pessoal? Vamos ver. Tá ficando bom, hein? Show de bola. Então é isso, galera. Serviço aqui terminado, tudo pronto.
trator ali, a máquina tá indo embora. E ficou bom demais. Agora é só fazer o que a gente estava querendo fazer, né? Fazer a nossa plantação, nossa horta. Ali também o galinheiro também já deu uma ajeitada, falta soltar as galinhas. E assim vamos tocando a nossa baia, né? Fazendo aquilo que a gente tinha arquitetado. Vou mostrar aí pra vocês como ficou. Olha aí, galera. O que vocês acharam? Serviço aí do 3 horinhas de máquina. Já deu essa ajeitada boa. Como eu falei para vocês, agora aqui nessas leiras, esses montes, a gente vai plantar abóbora, né? Que dá muito bem em cima dessas leiras assim. E do resto aqui nesses vão, a gente vai plantar mandioca, milho, fazer uma horta de alface, couve, rúcula, quem gosta, hein? Plantar mais uns pés de fruta, tem um pezinho de limão aqui, ó. Pezinho de limão, tem um pezinho de banana, tem um pezinho de mamão. Vamos plantar mais coisa, né, pessoal? Aqui desse lado, ó, esse pé aqui é amora. Ali no fundo tem um pezinho de acerola e um de limão. E é isso, pessoal. Essa é a nossa baia. Show, hein, pessoal? Fala, galera, bom dia. Hoje já é outro dia, né? Hoje já é outro dia. Olha como estou, pessoal. Cabelo bagunçado, porque eu acordei aqui já mexendo nas coisas, não deu tempo de fazer nada. A Gleice está aqui plantando cebolinha, replantando umas flores. Vai deixar essa baia linda demais. Olha lá, deixa eu mostrar aqui para vocês. Pessoal, você quer filmar aqui para mostrar? Vou filmar aí para o pessoal ver o que você está plantando. Pessoal, eu vou também dar uma ajeitada ali daqui a pouco no portão do galinheiro e vou mostrar tudo aí para vocês. Depois vou mostrar como ficou, beleza? Deixa eu mostrar a Gleice aqui. Olha aí, pessoal, a plantação de cebolinha. Daqui a pouco vai estar tudo plantadinho aí. Daqui a pouco não, daqui uns dias já tem cebolinha pra gente colocar na nossa alimentação, na nossa comida. Olha aí, também tá replantando as florzinhas. Olha que bonitinho, pessoal. Coisa linda, hein? E aqui, e essa vermelhinha aí? Ai, que dó. Não, ela tava quebrada. Ah, tava quebrada. Ela tava quebrada, olha que linda. Mas olha aqui pra você ver o tanto que vem vindo dela, olha aqui. Nossa, ó, cheio de brotinho. É, minha mão tá suja de terra. Olha aqui que tem minhoca, nossa, terra boa. Nossa, olha que bom pra nós pescar lá em Itaju. Terra boa. Terra boa mesmo. Que tem minhoca. Olha aqui, esse aqui é o manjericão que eu vou plantar no chão. Olha, o manjericão tá bonito, hein, pessoal? Uma pizza com manjericão, uma macarronada. Eu vou tirar ele daqui. Olha, esse aqui é meu cebolinho, olha, que eu plantei. Olha que linda. Essa já dá pra nós colocar na comida. Já. E aqui, amor, esse outro vaso aqui, o que vai ser? Aquele eu replantei hoje também. Esse aqui é cebolinha também. Esse outro aqui, você vai plantar o quê? Esse daqui eu vou plantar aquelas flores que tá sem vaso. Ah, tá. Tá ali, lá em cima. Olha, pessoal, aqui já replantou esses vasinhos. É orquídea, amor? Não. Não? Não. Esse daqui eu achei que é samambaia. A samambaia eu trouxe ela da outra casa, feinha, eu tô tentando salvar. E essa daqui é bonitinha, né? Essa é sua mãe que me deu. Suculentinha, não é? É. E nosso bebedor de beija-flor, até agora não veio nenhum beija-flor, pessoal. O que está acontecendo? Se vocês puderem deixar aí no comentário. Não veio, a gente já faz uns 5 dias que colocou e não veio nenhum beija-flor ainda. Aí as cabacinhas que a gente ganhou, colocamos aqui, veio lá de Minas Gerais, em São Roque de Minas. E olha como está o tempo hoje, pessoal. Nossa, chuvoso, garoando bem fininho. E olha ali como ficou a parte de baixo. Escondido? É, depois eu vou mostrar ali. Eu vou mexer agora ali no galinheiro, pessoal, e vou mostrar aí pra vocês, beleza? Vou arrumar ali o portão e depois a gente vai soltar uns pintinhos ali pra crescer e pra dar ovos pra nós, as galinhas. Finalizando aqui o portão do galinheiro, que tava tudo podre. Eu arranquei umas madeiras ali, tô colocando umas outras madeiras. Agora a gente vai ver como ficou aqui.
Agora é só fixar ele aqui. E já tá pronto para soltar uns pintinhos aí, umas galinhas, para pôr ovo para nós o ano todo. Bora! Pessoal, acabei aqui de dar uma arrumada no portão, tirei ele fora, arrumei as tábuas, as madeiras que estavam todas quebradas, e a Gleice me deu uma força aí, ele me ajudou, e eu vou mostrar para vocês como ficou aqui, pera aí. Olha aí, pessoal, nosso galinheiro. Quem lembra como era esse galinheiro, hein? Nossa, ele estava todo cheio de mato, todo arrebentado, e agora a gente, olha aí, ó, dei uma limpada aqui no chão para o portão abrir mais livre, aí coloquei um trinquinho aqui, ó. Tá abrindo bonitinho, olha aí, galinheirinho. Agora tá, já tá pronto para colocar aqui umas galinhas para botar ovo. A gente vai encher de cesto ali, vai ficar show de bola, hein? Depois vocês vão ver, pessoal. A gente vai mostrar tudo aqui no canal para vocês, tá bom? Aí, pessoal, vou levar uns pintinhos aqui para nós colocar lá no galinheiro lá para o que eu comprei também para nós plantar lá no, nas leiras. A bobinha. Às vezes tá pegando certo, né? Às vezes faz tudo errado. O Eder é 7,50. Esse de baixo que quer de baixo de corte? O branco é de corte, esse daqui é aquele mistão que fala que aqui. R$6,00, tanto o branco como ele. E a poedeira é R$7,50. Fala, pessoal, já estamos preparando aqui a nossa caixa, onde a gente vai deixar os pintinhos, que eles já estão tudo aqui ansiosos para a nova casinha deles, ó. Por 25 dias ele tem que ficar. É. 25 a 30 dias eu tenho que ficar. É. Tem que ficar uns 30 dias. Por que dias você aqui? Não coloca ao contrário, que daí já fica na lateral, por exemplo, tá? Pode ser também, amor. Nossa, como você é inteligente. Aí. Quer aqueles bicos eu pôr? O da minha mãe bica e meu pai falou que eles passaram muito mal. Mas não sei. Não, tem problema. Faz parte. É assim, tá bom. Põe esse aqui, ele põe por cima. Você põe na lateral? Isso. Tem outro, amor? É. Vai ficar show, pessoal. A casinha deles aqui. É. Vai ficar show. Vendedouro, amor. Vou pegar. Pessoal, compramos vendedouro, compramos comedor, bebedor. Olha aí, pessoal. Rapaz.
Mostra pro pessoal, meu amor. Olha aí, galera. É 5 pretinhos e 3 amarelinhos. Os pretinhos, pessoal, eles são carijó. São poedeira carijó. E esses amarelinhos são caipira. Franguinho caipira. Poedeira também é franguinho, né? Galinha caipira, sabe, pessoal? Então a gente comprou 8 franguinhos por enquanto. E olha que doideira! Que loucão, querendo pular já a caixinha. Você é doido. Você agora explicou pra você como que vai ser o comedor. Aí vai ser o comedor dele. É, aqui vai ser o comedor. Você vai misturar comigo mesmo? Tem que misturar esses dois sacos aí. É. Ele falou que isso daí dá pra um mês. Então vou colocar dentro de um balde? Pode ser. Um balde, daí a gente enche assim. Aí, pessoal. Eles estão com fome, então. Por enquanto, pessoal. Por enquanto, eles vão ter que ficar dentro dessa caixinha, tá? Achei que já colocava no galinheiro tudo, mas o cara falou que não. Primeiro para deixar uns 30 dias aqui, que é perigoso morrer, né, na contato com a terra, diz o pessoal da agropecuária. Então a gente vai deixar nessa caixa aqui por enquanto. Aí, quando tiver já um tamanhozinho bom, a gente vai passar ele para o galinheiro, beleza? Então é isso, pessoal. Aí, pessoal, o Gleice tá aqui preparando. Misturei as duas. Preparando aqui a ração. Eu comprei um pacote de quirera. Quirerinha, né, amor? Às vezes a pessoa tem curiosidade, ó, filma aqui. Quirera, paguei R$10. O que que tá escrito aqui? Quirera fina. E o outro, pessoal, aqui, essa ração aqui, ó. Ração inicial. Paguei mais 12, então. Deu R$22 aí, ó. Vai dar pra um mês, pessoal. Alimentando os bichinhos. E a Gleice tá preparando aqui. Agora vai encher o potinho ali, né, amor? Eita! Tem um galão também, você aproveita e come aqui. Não. Bebedouro. Bebedouro de água. E é isso. Vai uma garrafa aqui de 2 litros. Tá fresquinho. Aqui é o comedor. Agora enche, né? Enche ele. Acho que não precisa encher também, não, né, amor? Pra não, pesado, né? Pra não ficar muito velha aí, né? Acho que já tá bom, né? Tá bom, né? Olha aí, pessoal, como eles estão. Dá vontade de soltar, né? Mas que não pode. É. Cadê o negócio, a tampa daqui? Aí, pessoal, já começamos a plantar cana. Aí, ó. Já fizemos uma vala. Olha lá. Meu pai tá vindo plantando ali a cana. Aí como que é plantado, pessoal? Pra quem não sabe, plantação de cana é assim, ó. Planta uma e vai emendando uma na outra, ó. Vai emendando. Olha como que é aí, pessoal. Entendeu? Plantação de cana. Breve vai dar muita cana aqui pra nós fazer caldo. Cana caiana, cana de açúcar normal. E a minha mãe ali arrancando a braquiara. Olá! Isso aí é duro de tirar, né? Não, mas até que tá morto, que choveu, né? É bom que limpa. E a luna em cima, pessoal, olha lá. A luna caçando. Aí, pessoal, já plantamos aqui uma carreira de cana. Agora vamos começar aqui também a fazer os buracos para plantar mandioca. Olha lá, minha mãe tá ali dando uma limpada na beirada da cerca. Meu pai aqui fazendo os buracos para plantar aqui, ó, uma carreira de mandioca. Bora! E aí, pessoal. Aqui desse pauzinho para cima, uma carreira de cana até lá em cima. E agora aqui ao lado vamos plantar uma carreira de mandioca. Olha aí, pessoal, que coisa linda esse arco-íris. Para presentear o nosso final de tarde, né? Coisa linda, hein?
E a gente aqui plantando macaxeira, aipim, mandioca, como que chama aí no seu, na sua roça aí, na sua região. Olha aí. Olha aí, pessoal, já fizemos aqui três. Opa, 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 calma, não cai. Já fizemos aqui, ó, três carreirinhas de macaxeira, aipim, mandioca. Tá meio torto ali, não tá, pessoal? Fez uma curva ali, ó. Aqui no canto a gente já plantou, como eu mostrei, a cana. Agora aqui mais três carreiras de mandioca. E agora a gente vai fazer uma outra carreira aqui, uma quarta carreira. Pessoal, 7 horas da noite, terminamos ali de plantar as canas, as mandiocas. E agora a gente vai tomar um café ali que a Gleice preparou. Nossa, cansado, hein, pessoal, de fazer buraco. Bora lá, vamos lá ver o que a Gleice preparou pra gente. Aí, pessoal, rapaz, tem uma limonada aqui, um pão com mortadela, um bolo, queijo. O negócio tá bom aqui, hein? Ô, meu amor, muito obrigado, viu? Dá um tchau aí pro pessoal. Obrigadão pelo café. Agora vamos comer um pouco. Café e janta. Então é isso, meu povo. Mais um vídeo aí concluído. Quero agradecer vocês que ficaram conosco até agora aí. Vocês viram aí, hoje foi um dia cansativo. Plantamos aí ali a cana, a mandioca. Amanhã vai chegar milho e a gente vai mostrar tudo aí para vocês também, mas no próximo vídeo, tá bom? Pessoal, deixa eu mostrar uma coisa aqui para vocês. Vou falar até baixinho porque o pessoal tá dormindo aqui, mas eu vou mostrar ele para vocês. Vou mostrar eles aqui para vocês, vou virar a câmera aqui e vou mostrar o pessoal dormindo aqui, ó. Peraí, peraí, peraí. Pessoal, coloquei eles aqui nessa caixa aqui do isopor, cobri e vou bem, bem quietinho aqui, ó. Olha aí, pessoal, estão bem protegidinhos. Estão bem protegidinhos aqui. E tem um aqui que tá com ciúme, pessoal. Deixa eu mostrar. Não é a Gleice. Gleice, você não tá com ciúme dos meus pintinhos, né? Não. Não. Cadê ela? Olha lá quem tá com ciúme lá, ó. Ela tá morrendo de ciúme, pessoal, dos pintinhos. Né, Luna? Mas você é a nossa filhona, mais velha ainda. Não precisa ficar brava, tá bom? Vem aqui, vem. Sai da chuva. Pessoal, então nós encerramos esse vídeo com essa vista linda da nossa cidade de São Pedro. E é isso. Até o próximo. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.